Que tu tá olhando? Recebi uma encomenda, velho. Chegou encomenda? Envelope. Lá de Guarulhos, São Paulo. Você é louco, No não? Brasil, né? Brasil. Tava lá no meu. Quem assistiu o vídeo de ontem viu que eu recebi esse envelope. E, meu, eu prometi que ia sair um vídeo hoje pra vocês. E tô cumprindo. Eu não é, bichão? Ah, até Sebastião tá aqui pra garantir. Meu, quem mandou esse envelope foi Vanessa e Olivia Suenaga. Ah, são duas pessoas. Vanessa e Olivia Suenaga. Vou abrir e ver o que tem aqui dentro. Mas desde já eu já quero agradecer a Vanessa e a Olivia Suenaga. E Suenaga é legal, um nome diferente, né? Diferente da Sebastião. Se eu estivesse comprando você hoje, eu botava o seu nome de Suenaga. E, não, esse aqui é meu endereço. Tem um monte de selo, né? Chique, mano. No Brasil eles colocam Tá muito aqui selo. escrito coisa urgente, né? Não, é registrado. Ela mandou um Ah, correio sim. registrado. E que da hora, tem pouco que eu não vi esse símbolozinho do Correio do Brasil. Deu até saudade agora. E pronto. Vou deixar o Instagram da Vanessa aqui, porque ela já falou comigo no Instagram que tinha enviado pra mim. Só ela não falou o quê, só falou que enviou. E vou deixar o Instagram dela aqui na descrição desse vídeo, entendeu? E também deve estar aparecendo na tela aí, junto agora que eu tô falando aí, o Instagram dela. É só vocês ir lá no Instagram e pesquisar. E agradeçam ela por mim, tá bem? Fala, obrigado aí, Vanessa, o carro. Quer dizer, eu nem sei o que é, né? De repente tem uma bomba aqui, não vai pagar nessa, não. Vamos abrir primeiro pra nós ver se agradece. Vamos lá, galera. Ah! Vocês são muito curiosos, gente. Vocês vão ficar tudo ali, primeiro. Então, isso aí, Sebastião. Ai. Vou mostrar primeiro pra Sebastião. Eita, uma coisa vermelha. Sebastião. Não. O que tem, Sebastião? Tá escorregando, Sebastião. Então, vai O quê? Deve ter uma cartinha. Tem uma cartinha. Vamos ver a cartinha aqui. Ah, não. É Karina. Pra Karina. Não. Carlos, Natália e Karina. E coração. Calma, vou ler. Deixa eu ver. Ah. Tchê. Mas essa aqui é Karina. Ah, aqui é Olívia Olivia. e aqui é Karina. Vamos ver Aqui, aqui. Karina. Vamos ler. Carlos, apenas uma lembrança e para dizer que adoramos a sua família. Minha filha Olívia tem 4 anos e adora a Karina. Espero poder nos conhecer em breve. Olívia sonha em brincar com a Karina. Um beijo a todos, família Suenaglia. Fábio, Vanessa e Olívia e Davi. Ah, são 4 pessoas. Olívia. Aí ela desenhou a Olívia, que é a filhinha dela, e a Karina. Sim. Aí colocou observação. Ah, ela tem um canal. Observação. Meu canal é Vanessa Suenaga. Mostra a Karina para ver quem é. Pega lá seu telefone para nós achar o canal dela, ver como é que é o canal. Rapidinho, de curiosidade agora. Vamos ver o canal. Vou deixar o link do canal, então, já que ela tem um canalzinho, galera, deve ter um canal em família igual o nosso aí. Vou deixar aqui na descrição o canal dela, Vanessa Suenaga. A Natália foi pegar o telefone para nós olhar o canal dela. Vem cá, vamos pesquisar aqui. Vanessa, só escrever isso. Acho que é, né? Vamos ver se nós achamos aqui. Tô aqui mesmo lá, não. Suenaga. Pesquisando no YouTube aqui. a menina. É, acho que é essa. Tem 20 inscritos. Ah, é, acho que é essa. Vamos clicar para ver. Vídeos. Minha vovó é folgada. Cantando Roberto Carlos. Tem um monte de vídeos da menininha. Olha. Galera, convido vocês a passar lá no canalzinho dela lá. E no último vídeo dela lá, falar que veio por nós e agradecer pelo presente. Fechou? Agradece lá, galera. Vamos lá dar uma forcinha lá. Vou ver aqui o vídeo. Então, os videozinhos estão pequenininhos, 33 minutos, 1 minuto. Mas é assim mesmo, galera. Os meus vídeos também, no início também, era assim também, pequenininho, sabe? A gente, de acordo que vai animando mais, grava mais. Vamos lá. Minha vovó é folgada. Só quero ver a menina. Depois eu vou assistir melhor. E vou me inscrever aqui, galera, ó. Subscrito. Tem que se inscrever e ativar o sininho, galera, ó. Ah, esse é conteúdo pra criança. Ah, menininha, essa aqui é a Olivia, né? Tá filmando, dá pra ver? Eita, essa vovó aqui também. Oh, dá meio gordinha, né? Posso falar, não posso? Já é da família, não quer brincar com nós. A vovó da Olivia também tá igual nós aqui. Eu vou falar que eu também tô gordinho. Tamo junto, hein? Ó, comer saúde. Esquece
Isso que importa. Mas é isso, galera. Subscrito e sininho ativado. Meu, vou deixar então aqui na descrição o Instagram dela e o canal dela. Mas não tem erro não, vocês viram? Só vim aqui, ó, e pesquisar ali, ó. Vanessa Suenaga. Só escrever, ó, Vanessa Suenaga. E acho o canal, esse primeiro aqui. Legal. Agora vamos ver o que ela mandou de presente, né? Já li uma cartinha, entendeu? Mas vamos lá. Mandou uma lembrancinha. É o vermelho, meu amor. Uma coisa. Será que é alguma coisa? Ah, mano, olha aqui. Então aqui. É pra você, Sebastiana. É da gripinha. É pra ti. Mano, eu botei, né? Eu vou botar. Botei. Eita! É porque é muito doida, né? Ficou legal? Ficou. E a vermelha é minha cor favorita. Pois. Sebastiana, agora eu sou um Angry Bee. Agora dois pássaros. Dois pássaros. E é isso, galera. Foi o que ela mandou, foi uma lembrancinha, mano. Mas eu fiquei muito feliz, galera. Fiquei muito feliz aqui. Meu, gostei disso aqui, carinho. Eu já vou mostrar a Karina depois. Vou mostrar o canal a Karina. E é isso. E é isso. Vamos continuar daqui a pouco. Vou mostrar isso pra Karina. Galera, quando a Karina agora tá lá deitadinha, mas quando ela estiver na sala, eu vou chegar com essa touquinha quietinho, quietinho lá, chegar como quem não quer nada, vamos ver a reação dela, não vou falar nada da touca, só vamos ver qual a reação que ela vai fazer, entendeu? Porque ficou legal, eu gostei mais da touca, meu amor, ficou muito top, não ficou? As touquinhas, filho, olha só, eu gosto de coisa assim na cabeça, eu gosto de boné, gosto de coisa pra usar, entendeu? É, quem tem testa grande gosta, né, pra tampar um pouco... O brilho. Isso aqui quando bate sol, fiote. É igual refletor de avião. Não, mulher? Tira o café pra nós, hein, mulher? Pra nós comemorar? Tô comendo. Pra nós comemorar minha tampa. Põe a toquinha, meu amor. Vê como é que você fica, hein? De Angry Bird. Nossa, é tão grande. Agora, como... espera aí, rapidinho. Rapidinho. Não acho nada bom, cadê as paradas? Ui. Tem uma bola, velho. Vamos pegar um desse aqui. Porque em Angry Bird a gente tem que. Agora você tem que cair. É porque Angry Bird é o joguinho que a gente joga as coisas pra derrubar os passarinhos. Engraçado, agora é. Vai, fica em cima da cadeira. Eu vou jogar no pé da cadeira, aí que você cai no chão. Não, né? Ah, vai machucar, né? Olha, mas agora uma dúvida. Uma dúvida do povo brasileiro. Fala comigo. Vocês têm cabeça grande? Por que tem cabeça grande? Olha aquilo. É tu que tem a cabeça pequena, mulher. Isso é pouco cérebro, filho. Você já viu o tamanho do cérebro de nós brasileiros? Nós brasileiros, filho, somos a evolução do mundo, filho. Segura aí. É sério mesmo, filho. Nós temos que ser... Não, Natália, nós brasileiros devemos ser estudados pela NASA, filho. Você, brasileiro. Você é cabeçuda. Brasileiro, filho. É o que eu falo. Eu sou brasileiro. Olha, raiz, mano. Nem, às vezes as pessoas comentam, nossa, cara, você mora em Portugal há 20 anos e não fala português. Mano, eu não falo nem porque eu sou brasileiro raiz, mano. Eu sou cabeção, eu sou gambiarreiro, mano. Eu dou um jeitinho. Agora deixa me falar. Entendeu? A pessoa já te falaram o que também não deixa falar? A Karina nos vídeos manda eu falar. Você já vê, ela grita e fala, deixa eu falar! Você tem que fazer assim também, porque aí eu fico caladinho dela. Ela dá um papo, fica Karina dá um papo. Você tem cabeça de camarão. Ai, em mim ficou apertado. Você tem cabeça de camarão. A corpo pequeno e cabeça grande. Cala, tia, mulher. Meu corpo é grande. Olha o tamanho dessa barriga aqui. É único. Tá tirando você nós. Tem cabeça de camarão. Respeita, parceiro. A tua mãe sabe o que é. É tu que tem cabecinha pequenininha, entendeu? Mas a camarão tem... Sabe o que tem dentro da sua cabeça? Sabe o que tem dentro da sua cabeça? Aqui, olha aqui, amendoim. Tem um cérebrozinho desse tamanhozinho aí, ó. O meu corpo é grande, a cabeça pequena. Karina tem cabeção, Karina tem cabeção. Sim. E aí? Agora, você tem corpo pequeno e cabeça grandona. Parece mini crack. Não, isso é... cabeça de camarão. Que cabeça pergunta de camarão? Pergunta tua mãe o que isso é cabeça de camarão. Estamos a ser zoados por uma ucraniana. Vamos dar mole? É melhor a gente ficar quietinho, porque aí são parentes dos russos, fi. O Putin é bravo. E, mas a Karina, tem cabeça grande. Puxa o quê? Entendeu? Brasileiro. Maneira, vocês têm cabeça pequena na Ucrânia. Entendeu? Sim, pensa nós pouco. Nós temos pensa cabeça pouco. Pequena, mas Xande. É valente. É valente, valente. Onde tá a valentia aí, galera? Valentia. Se cabeça grande, é sinal de cérebro grande, fiote. Cérebro grande é cérebro que pensa, é cérebro que age, é cérebro que faz gambiarra. Cabeça, nossa, cabeça grande sério. É cabeça de camarão.
Entendeu? Seis das Europa, filho, não tem o que nós americanos temos. E nós somos americanos também. A galera fica de pá. Ai, não. Somos sul-americano. Eu sou americano, parceiro. Entendeu? Bato no peito com orgulho, eu sou americano, tio. Galera, vamos lá ver o que a Karina fala. Cara, a mamãe tá por acaso, a Natália tá até brigando com a Karina por causa das roupas, dos brinquedos lá, meu amor. Olha! Olha! Que você achou da touquinha do papai? Que você achou? A mamãe falou que isso é só pra quem tem cabeça grande. Ficou, nela ficou largo. Que a mamãe tá brigando com você? Eu não tô vendo, mas realmente, tu fez uma bagunça no quarto, né? Realmente a mamãe precisou de brigar. Olha essas bonecas aqui, tem que vestir roupa nelas. Olha, essa roupa não é da Branca de Neve. O que essa roupa tá fazendo na Branca de Neve? Essa roupa aqui, essa roupa é da Ana, meu. Ela trocou as roupas. Essa roupa é dessa bicha aqui, ó, da Ana. Por que ela trocou as roupas? Cadê a roupa dessas bonecas? Tá na televisão. Você quer assistir televisão? Aqui. Trazer a televisão aqui? Sim. Não dá, a televisão tá conectada lá no cabo. Não pode tirar de lá da sala. É, vai assistir lá na sala. Karina. Você vai vestir as roupas na boneca. Mas o que você achou da touca do papai? Papai queria mostrar a touca a você. Você gostou? Gostei, né? Gostou? Quer ver como é que fica em você? Não. Não quer, não? Vamos pôr na sua cabecinha? Mas eu tô com vergonha. Ah, tá com vergonha de fazer bagunça? Não tá, não, né? Tá bem, tá com vergonha? Tá com vergonha, achei. O pai vai ficar muito triste. Eu achei que você ia ficar emocionada. Ficou, não. E você, mamãe? Por que você tá brava aí? Eu posso saber qual o motivo, qual razão, qual causa, qual circunstância? Eu chego do trabalho e vejo essa bagunça todo dia. Olha, tu não fala isso não, porque, olha, pera. Todo dia eu em casa. Pera, deixa a gente conversar aqui. Durante a semana tu viu que eu limpei essa casa todinha, até mostrei em vídeo. Agora que tu tá falando isso, hoje, infelizmente, não deu tempo hoje, porque hoje eu te... Fez o quê? Hoje eu fiz muitas coisas, tá bem? Fala, o que tu fez? Não vale a pena a gente estar aqui lavando roupa suja aqui perto das pessoas, entendeu? Aqui não. Não, eu quero saber pelo menos de uma coisa que tu fez. Eu lavei louça, eu botei roupa no varal. Eu também. Eu tirei roupa do varal. Louça, vem cá. O que é isso aqui? Não, essa louça nós sujamos agora, desculpa lá. Essa marmita aqui tu chegou do seu trabalho agora. Essa chave de café nós tomamos café. Olha essa louça toda que eu lavei. Oxe, mulher. Acabei de não. Vamos fazer jantinho. Não sei. Cozinhei ovo pra ti. Não sei. Não, realmente, galera, realmente. A Natália tá certa. Esses brinquedos aqui na sala fica muita bagunça. Mas, pá, é assim, né, velho? É casa que tem criança, é assim. Você quer o quê? Entendeu? Agora deu uma arrumadinha, ficou bem melhor, entendeu? Bem melhor, né? É, claro. Não, mas casa que tem criança é assim mesmo, galera. É assim mesmo, entendeu? E... Mas a Karina tá arrumando lá, já tá vestindo a roupa nas bonecas, olha lá. Essa roupa não é nessa boneca. Deixa ela vestir, não faz mal trocar de vez em quando não de dá, roupa. Não dá, porque essa é grande, essa é pequena. Como tu... É ah, entendi. Grande. Aquela boneca é maior, né? Entendi, é. Entendi. Não dá, Karina, não dá. Filha, essa boneca é maior. Bota lá pra você ver. Olha lá pra você ver. As bonecas são maiores. A roupa da Branca de Neve não serve nessa. Essa roupa serve... Vocês duas, ó, é assim, vocês acalma, tá bem? Vocês acalma. Vocês duas acalma. Vocês duas acalma. Fechou? Não olha pra mim, não. Cê... Eu já não quero mais essa bagunça. Quando você tem pena que foi isso daqui, eu vou pôr esse vestido sim. Quero ver. Eu nem quero ver, não, que eu vou embora fazer uma esteira, filho. Eu nem quero participar dessas confusão. Porque é briga de mulheres, os homens não se metem, entendeu? Também não é briga, né? É um diálogo entre mãe e filha. Mas realmente, galera, é assim, eu faço muita coisa aqui, sim. Só, vocês viram aí. O que foi, meu amor? É porque eu quero levar os brinquedos. Você quer levar os brinquedos pra sala? Mas tu vai arrumar depois? Sim. Então, pode levar. Vai. Mas só um. É um de cada vez. É um brinquedo de cada vez, né, mamãe? Não. Ô, mamãe. Não. Um brinquedo de cada vez, não. Chora. Pode chorar. Não, bem. Aí, depois... Filho, vem cá. Deixa o pai conversar. Vem cá. Tá quieto, não chora, dá um beijinho pro papai. Calma. A mamãe tá certa, filho. Você gostou da touquinha do papai? Quer ela pra você? É. Não chora. Não chora. Põe a touquinha. Você quer ver o desenho que a menina mandou pra você? O papai vai mostrar. Vem aqui. Ainda nem mostrei o desenho. Vem cá pra você ver. A escrita mandou pra você. Mamãe. Vocês acalmam esse fogo aí, tá bem? Tá bem, filha?
Olha aqui, galera. Aqui. Foi um desenho com a menina lá, mandou lá do Brasil. Aqui, ela fez pra você. Ela falou, ah, essa é a Olivia e essa é a Karina. Tá vendo? É, isso é a Karina. Tá bonita, não tá? E essa é a Olivia. Olha aqui. Depois o papai vai mostrar o canal dos vídeos dela pra você assistir, tá bem? Ela colocou, escreveu a Carlos. É, gosto muito da sua família. A Olivia tem 4 anos. E ela adora a Karina. E ela quer um dia brincar com a Karina. Um dia ela vai vir cá em Portugal e vai brincar com você, tá bem? Karina, cadê a roupa dessa? Tá bem? E quem é essas? Essas daí é a tinta do de trás. É a mesma. É porque só varou o papel. Fez um coraçãozinho, entendeu? Ela tem um canalzinho no YouTube. O canal dela é aqui, ó. É Vanessa Sunegada. Como é que é? Carina. Sunaga. Depois o papai vai botar na televisão pra você assistir, tá bem, a Olivia? Você gostou do desenho? Sim. Então manda um beijo aqui pra Olivia. Beijo. É, Karina até chorou de emoção, Olivia. Entendeu? Karina ficou até emocionada. Né, Natália? Mãe, então eu posso brincar com a cartinha? Pode, pode. Vai lá pra sala brincar com a cartinha. Pronto. Coisa. As roupas tá dentro aqui da bolsinha aqui. Toma. Natália anda muito nervosa, galera. Vocês não reparam, não, também? Não repara, não. Chega de trabalho. Ó, já começou. Vou até cortar essa cena, galera. Tá muito nervosa. Isso. Galera, a Karina... Olivia, a Karina disse que vai usar a sua toquinha. Ela ficou muito feliz com a toquinha. Coloca. E tu vai pra lá. Tu tá muito nervosa. Isso, olha lá. Olivia. Tá vendo? A Karina ficou, gostou muito da toquinha, tá vendo? O Xande também gostou. A Karina tá aqui brincando com a cartinha. Vem pra cá. Ela gosta, tá vendo? Ficou muito emocionada, né, Karina? Liga, Lucas Neto. Lucas Neto, vou ligar, tá bem? Eu já tô feliz? Tá feliz? É, e Lívia? Por que? Como você fez? Isso aqui, filha, é que ela pintou o coração desse lado, aí a tinta atravessou pra esse outro lado. Entendeu? Você entendeu? Fala, Xande, não arranha não. Não, o Xande tá aqui, ele só quer carinho no bucho, ó. Ele gosta de carinho no bucho. Ele não mostra pra ela, não. Não, não tô mostrando, não. Mas você gostou muito? Gostei. Papai pode usar a toquinha? Pode. O papai gostou muito da toquinha. E a mamãe falou que nós tem cabeção. Você acha que nós tem cabeção? Eu vou guardar. Você acha que nós tem cabeção? Não, acho que não. A mamãe falou que nós tem a cabeça grande e o corpo pequeno. Ei. Que você acha? Vamos lá falar pra mamãe que não tem cabeção? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu já vou lá. Vamos lá, vamos conversar com a mamãe muito séria. Mamãe, eu não gostei muito, não. Vamos lá, vamos lá. Eu vou arrumar aqui esse negócio. Sim. A Karina tá arrumando o envelopezinho lá. Daí eu gostou? Deixa aí. Vamos lá falar pra mamãe. Vai lá falar pra mamãe, perguntar pra mamãe por que ela falou que nós tem cabeção. Vamos lá. Vamos lá. Foi aqui, ela tá aqui na cozinha. Vem. Ah, tá lá no quarto, tá lá no quarto. Fala com ela, fala. Mamãe. Tô arrumando essa bagunça, Karina. Quer? Pera, calma. Calma, mãe. Tá assustando a menina e tá assustando eu também. Fala com ela, Karina. Tá assustado? Por quê? Que nós tem cabeção. Porque você sou brasileiro. Não, não. Não tem bagunça. A mamãe disse que nós do Brasil tem a cabeça maior do que o nosso corpo. Não pode não ser? Não tem, não, mamãe. Tá em cima. Entendeu? Não tem, não. Tem sim. Não tem, não. Aí, falou a cabeçuda. Ó, falou a Karina. De novo, bagunça. Não, não tá bagunça, não. Não tá bagunça, não. Tá bagunça, não. Vamos arrumar, Karina. Karina, pode arrumar a cartinha agora. Foi o papai que falou pra ela. Ela tava arrumando, mamãe. Mamãe, agora foi eu que fui culpado, tá bem? Olha. Não quero saber. Agora foi eu que fui culpado. Ela tava arrumando. Não quero saber quem vai arrumar essa bagunça. Ela tava arrumando a cartinha. Você viu o tom de lápis? De cor? Olha aqui, galera. Quem assiste o outro canal lá, olha aqui. Olha aqui. Esses lápis de cor, tudo que eu fiz em vídeos do lixo, meu. Olha isso aqui. Tanto de lápis. Deve ter uma caixa grande pra pôr. E tem mais aqui, olha aqui. Esse lápis bom, velho. Olha aqui, lápis. Olha aqui. Novinho, ah, né, meu irmão? Olha isso aqui. No lixo, velho. Dá dó jogar fora, não dá? Pra Karina brincar? Olha aqui. Olha aqui, meu amor. Novinho. Aqui, Karina. Você viu o tanto de lápis que o papai trouxe? Pra você? Guarda isso aí, o envelopezinho, a cartinha, tá bem? E a touca o papai vai usar, né? Ela guardou o presente lá, ela gostou muito. Karina. Ficou muito feliz, né? Ela tá mais ou menos, tá um pouquinho triste, né? Porque hoje fez bagunça em casa, entendeu? Mas é normal. Normal. É normal, entendeu? Você vai apanhar os todos. Os todos. Mulher, respeita, mulher. Olha o chapéu do Lucas dentro. Pois tu
O chapéu do, boneco original do Lucas não, não sai o boné, não. Sabia? Porque esse é falso. Lucas Neto, se você estiver assistindo o vídeo, eu peço desculpa, mas infelizmente nós temos um boneco falso seu. Por quê? Porque aqui em Portugal não vende boneco original, Lucas. Manda um pra nós, se você estiver assistindo ele. Karina gosta tanto de você, não gosta, Karina? Quem que é seu YouTube preferido? Quem que é seu YouTube preferido? Fala que é o Lucas, né? Ah, ele vai te mandar um boneco. Pois aí, manda um boneco pra menina. Falar né? O que é que o Maria... Não fala que é a Maria Clara JP, não. Não, ela é o Lucas Neto, todo mundo sabe. Eu gosto mais do Lucas mesmo. Mais do que do pai dela, né? Não é seu pai, não? Que é o YouTube favorito, não? Por que você não assiste os vídeos do seu pai? Eu não gosto. Você não gosta dos vídeos do seu pai? Isso é de criança, não. Isso não é de criança. Mas a Olivia assiste nossos vídeos. E ela gosta de ver você nos vídeos. É ingratidão, a gente carrega 9 meses no bucho. Ué, galera, chega de enrolação, mano. Hoje tá meio doido aí, mas eu tô contente porque nós recebemos um envelope, entendeu? É o que importa. Eu vou fazer um pouco de esteira aqui, galera, que eu tenho voltado a fazer esteira aqui. Vamos lá, é o melhor que eu faço. Galera, já foi 30 minutos, hein? Meu amor, o que você tá arrumando aí? Tirando essas cachonas. Tá arrumando aí? Já tá mais calma? É. Tá mais calma ou não? Ah, aí sim, hein? E a Karina? Também tá mais calma também? Tem essa caixa? Sim, deixa meus perfumes na caixa. Não vai ficar na caixa. Como assim? Você tá tirando meus perfumes da caixa sem minha autorização? Eu também tirando, meu. Depois eu vou ver isso aí. É muita coisa aí. Me dá doce. Oi, menininha. Me dá doce. Então, meu amor. Galera, terminei de fazer esteira, jantei, tô comendo uma frutinha agora. Agora tô tentando habituar a comer frutinha, mais saudável. É, tá mais calmo agora, meu irmãozinho? Agora tá mais calma, mulher. Aí sim, na hora final. Então, vou finalizar o vídeo por aqui, galera. É, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, deixa o comentário. E, meu, e vão lá no canal da Vanessa lá. Agradeça lá no último vídeo dela lá. Tá o link, tudo aqui na descrição. Tá o link, tá o Instagram dela. Tá tudo aqui na descrição, tá bem? E, meu, e eu adorei a touquinha. Já não tiro mais ela da cabeça. Tem uns piroquinhos aqui, ó. Muito top. Então é isso aí, galera, ó. Beijos, fiquem com Deus. E até amanhã, né? Amanhã aqui, de amanhã é domingo. Não sei. Tudo pode acontecer. Tchau.